Deus te colocou como uma bomba nessa cidade. E esse projeto mudará vidas, mudará ambiente. Mas é necessário nós entendermos o nosso papel quando isso acontece. No trono, mostra a tua beleza, quero ver tua paz. Para manifestar o som que acontece no céu. O som de uma adoração que beneficia não apenas a nós, não apenas a nossa comunidade, mas eu acredito que através da nossa adoração nós podemos mudar a história da vida. O som do céu neste lugar, para que tua glória se estabeleça e os povos te conheçam e declarem que tu és rei, que tu és rei. Eu vou clamar, se abram sobre mim. Eu vou clamar, gritar, não desistirei até que os céus se abram sobre mim. E se preciso for, darei a minha vida para liberar o som do céu. Se preciso for, se preciso for, e se preciso for, darei a minha vida para liberar o som do céu. Se preciso for.